sertão profundo veio até a cidade de Itaporanga, que fica no Vale do Piancó, para mostrar um pouco, né, dessa cidade do interior, que tem uma pegada de cidade grande. Itaporanga tem indústrias, banco, é uma cidade bem desenvolvida. E aqui a gente conheceu o Santuário de Cristo Rei. E a gente conversou com o administrador do santuário e com o padre, o religioso que é responsável pela da diocese de Cajazeiras, que é responsável pelo santuário. E nesse vídeo eu trago essas entrevistas e mostro um pouco da cidade de Itaporanga. Curtam aí, compartilhem e se inscrevam no canal Sertão Profundo. Que boa esta oportunidade de partilhar com vocês a importância, o que significa e qual a razão pela qual a nossa terra de Itaporanga, na diocese de Cajazeiras, celebra com tanto amor a festa do Cristo Rei. Tudo começou através do Monsenhor José Cifron, o nosso saudoso Padre Zé. Em virtude de uma promessa feita por Padre José Cifron de Assis Filho, que morou nesta paróquia de Nossa Senhora da Conceição, em Itaporanga, por mais de 50 anos. Ele chegando de Misericórdia, que era o nome antes de Itaporanga, ele encontrou uma cidade muito violenta e também encontrou uma seca muito grande. Fazia mais de 5 anos que não chovia na região. E aí ele fez uma promessa. Se o inverno voltasse e se a paz reinasse, ele construía aqui no alto a imagem do Redentor. Nisso, no dia que ele fez a promessa, quando foi à noite, começou a chuva. Foi um ano muito bom de inverno. E ao pouco ele foi conseguindo aquela paz aqui na cidade de Misericórdia. Foi edificado o Monumento Cristo Rei. E ali tornou-se o santuário que celebra todos os anos com muito amor a solenidade alusiva ao Cristo Rei do Universo, unindo assim uma multidão de 12, 13 mil fiéis pela madrugada para vivenciar um dia tão importante para a nossa fé, para a nossa comunidade, para a nossa igreja e para todo o Vale do Piancó, aqui na nossa diocese de Cajazeiras. Então, o santuário congrega essa multidão, festejando, celebrando a fé e também proporcionando o reencontro de tantas pessoas, de tantos amigos e amigas que, movidos por esta mesma fé, participam e vivenciam o momento de comunhão com Deus e com os irmãos da Romaria do Cristo Rei. Quando foi em 1985, o padre começou a pagar a promessa, aonde ele lançou uma maquete do santuário do Cristo Rei à população de Itaporanga e do Vale do Piancó para pedir ajuda para a construção do santuário, a construção da imagem, né? Não teve ajuda de governo federal, não teve ajuda de governo do estado, nem municipal. Pequenas ajudas. Nisso, ele começou a arrecadar dinheiro, passando pela zona rural, arrecadando arroz, feijão, milho, galinha. Nisso, ele vendia e o dinheiro ele investia aqui na obra. Essa obra passou 13 anos para ser construída. Ela começou em 85, o lançamento da maquete. O trabalho começou em 87. Aonde a fundação, para fazer essa base, levou 2 anos para ser cavado. Era uma rocha, não podia colocar dinamite, não podia colocar fogo, e aí teve que abrir na marreta e talhadeira. Por isso passou 2 anos. Depois daí começou a ferragem e começou o trabalho da base. Depois da base pronta, começou a construção da imagem. Enquanto isso, tinha uma equipe em João Pessoa, comandado pelo engenheiro doutor Alexandre, lá na universidade, no galpão da universidade. Lá era feito os módulos de gesso, vinha de caminhão e aqui era montado, como fosse um quebra-cabeça. Os módulos, a ferragem e depois o concreto. Esse trabalho levou 13 anos para ser construído.
começou em 87 e foi inaugurado em 2000, certo? Em 2000, o Monsenhor inaugurou e 6 anos após a inauguração, no dia 19 de setembro de 2006, faleceu o nosso querido Padre Zé, que hoje está sepultado ali abaixo da imagem do Cristo Redentor. Contamos com a presença do Bispo Diocesano, os padres da Diocese de Cajazeiras, os fiéis que vêm de diversas cidades da região, inclusive a pé, caminhando, da cidade de Cajazeiras, da cidade de Bonito de Santa Fé, Serra Grande, Caiana, Pedra Branca, Santa Inês, Boa Ventura, Diamante, enfim. Também um grupo de fiéis que vem da cidade de São Bento das Redes, todos os anos, vem de bicicleta para a Romaria do Cristo Rei. E no dia a dia, o santuário, ele funciona, está aberto a semana inteira, das 6 da manhã às 10 da noite, recebendo peregrinos, pessoas inclusive que vêm do estrangeiro, para visitar, para ali rezar. É além do monumento, em homenagem ao Cristo Rei, nós temos o túmulo do Padre José Cifrônio, aquele que alcançou a promessa e também aquele que foi sepultado ali. Padre José Cifrone, por quem Itaporanga e todo o Vale do Piancó tem um apreço, um carinho especial e gratidão. Também temos o espaço de apoio aos romeiros, aos peregrinos, como a Capela do Santíssimo Sacramento, museu, lanchonete, sorveteria, restaurante, banheiros para apoio, o espaço dos ex-votos, das promessas, e assim, durante todo o ano, filhos ausentes, visitantes e todo o povo de Deus visita o santuário desta nossa querida cidade de Itaporanga.